Ed, fomos convidá-lo. Vimos o carro na garagem, toquei, mas não atenderam a campainha. Estava em casa e eu vi. O que há com você, Sam? Nunca desejou ficar só, Mark. Isto chegou ontem pelo correio. Entrega imediata. Com 3 anos de atraso. Bravely morreu heroicamente em combate. Compartilhamos da dor. Por que não sai dessa casa? Você não pode continuar vivendo só. Eu queria que essa casa ficasse para Mike. Sua mãe costumava tratar do pequeno jardim. Se a vendesse, poderia comprar um ótimo apartamento. Não se preocupe comigo, por favor. Por que não quer que se preocupe por você, Sam? Qual é o seu problema? Fica nessa casa vazia, sozinho, noites e noites, sem jogar pôquer, sem tomar uma cerveja há mais de 3 meses. É que eu já não gosto de cerveja. Não me venha com piadas. Não se sentirá melhor fugindo dessa maneira. De que poderia fugir? Você está assim porque Mike morreu. Deixe-me com meus problemas, Mark. Sim, está bem. Bem, eu vou trabalhar. Por falar nisso, telefonaram uns 10 minutos. Perguntaram se sabíamos sobre alguém que está fazendo buracos na praia. Perto de Foggy Point. E o que procura ali? Não sabe. Dizem que está lá há várias semanas. Seu nome é Harry Sayer. Quem foi que telefonou? Não disse o nome. Detesto histórias que começam assim. As melhores histórias começam desta maneira. De acordo. Você paga a gasolina, não? Claro, pode por minha conta. São 40 quilômetros até Foggy Point. Sabe disso, não? Você tem o tempo que quiser. Sobre suas escavações. Para quê? Queria saber o motivo delas para escrever um bom artigo. Mas eu prefiro não falar nisso se não se importar. Uhum. Seu primeiro nome é Harry, não? Sim, é. Ao meu jornal não interessa que você prefira não falar, Harry. Você deve estar cavando por algo. Eu... não sei. Pode dizer que procura um tesouro. De piratas ou algo parecido? Não. É difícil explicar. Vim em junho para pintar. E começou a procurar um tesouro? Não vim com essa intenção. Vim pintar. Uhum. Nada de areia nem de ondas. Simplesmente linhas retas. O senhor entende de pintura? Não muito. Você estava me falando de um tesouro. Não de piratas, é claro, mas de outra espécie. Isso mesmo. Bem, eu descobri em 11 de julho. Na noite de 11 de julho. Se pensa fazer uma reportagem, marque bem as datas. Não se preocupe com isso. Não as esquecerei. Sou um bom historiador. Diga que eu não conhecia o valor do que